Roma, Itália, 22 de junho de 1983. Emanuela Orlandi, de 15 anos, saía da sua aula de flauta quando foi abordada por um homem desconhecido numa BMW verde. Essa é a última vez que se soube da garota, que nasceu, cresceu e viveu no Vaticano, que é um estado à parte independente que fica no centro de Roma e que comanda a Igreja Católica. A família da adolescente começou imediatamente uma busca que até 2022 ainda perdura. Cheio de tramas e teorias, o desaparecimento de Emanuela consegue costurar o maior dos poderes italianos: o sexo, a máfia e a religião, se tornando a pior dor de cabeça de todo e qualquer papa. Com a chegada da série da Netflix, A Garota Desaparecida do Vaticano, essa cicatriz volta a se abrir, trazendo os mesmos questionamentos nos dias atuais que foram feitos já à época de tudo. O que aconteceu com Emanuela? Por que ela foi a escolhida para um possível sequestro? Por que a Igreja Católica insiste em não ajudar a desvendar este mistério? Eu sou Beto Ribeiro e este é o Mistério S.A. Especial Dica de Séries. Olá, sejam todos muito bem-vindos novamente. Eu e Odete aqui, né, meu amorzinho? A gente pede, por favor, para você não deixar de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar sininho, comentar, compartilhar também nas suas redes sociais. Fazendo isso, a gente consegue com que tenha bastante engajamento e o YouTube faz o nosso canal ficar ainda mais interessante. Então, conto com a sua ajuda. Inclusive, agora, vamos nós aqui. Ah, e se puder, seja membro. Se não puder, faz parte da vida, só de você estar aqui dando play, assistindo, já ajuda muito. Muita gente pediu, então agora eu vou contar sobre o caso da série da Netflix, que estreou em outubro, chamada Garota Desaparecida do Vaticano. É uma história que eu já tinha ouvido falar, mas por alto. Eu sabia que era o maior escândalo do Vaticano, mas não sabia. Achava que era sempre ligado só com aqueles padres que gostam de criança. E daí lavagem de dinheiro. E no fim está tudo interligado mesmo com o caso da Emanuela Orlandi. Como sempre, eu gosto de contar os personagens. Então, como esse não é um crime, no sentido de não tem um corpo, não tem perícia, não se sabe o que aconteceu, se aconteceu e como aconteceu, o que se tem é o desaparecimento da Emanuela. Então, tem todo um contexto antes do porquê de ela ter desaparecido. A Emanuela tinha 15 anos à época, quando tudo aconteceu, lá no dia 22 de junho de 1983. Mas ela é de uma família que mora no Vaticano. O Vaticano, para quem não sabe, é um estado à parte dentro de Roma, dentro da Itália. Ele é um negocinho desse tamanho, tem 500 metros, se não me engano, quadrados de área, onde tem a Basílica de São Pedro, onde tem o Museu do Vaticano e tem uns prédios ali também, umas casas. E quem nasce ali é vaticanês, vamos dizer assim, não sei se é vaticanesco, não sei como é que falaria isso. Mas ela é uma pessoa que nasce dentro daquele país, o Vaticano é um país próprio. Que eu brinco que é um pouco uma ditadura, né? Porque você tem sempre um papa que manda e desmanda em absolutamente tudo, que não é eleito pelo povo, é eleito pelo seu congresso ali de bispos. Então, democracia ali não existe muito não. Mas está tudo certo, faz parte do jogo. Dentro daquele universo ali onde está o Vaticano, tem esses prédios onde moram as pessoas que trabalham no Vaticano. Afinal de contas, como um país que tem banco, que tem tudo, precisa de gente de marketing, de contabilidade, de direito e tudo mais. Então você tem pessoas que não são do clero, não são pessoas ligadas ao universo católico no sentido de religioso. Mas eles têm presença, eles são importantes, são pessoas que trabalham dentro da economia do local. Então, a família Orlandi, que é a família da Emanuela, ela é uma família que trabalhou para não sei quantos papas, é uma família que está ali no Vaticano há dezenas de anos, é secular, literalmente. E vivem num apartamento. Todos os apartamentos ali são do Vaticano, não são das pessoas físicas. Você não pode comprar um apartamento, porque tudo isso é do Papa, ali é da Igreja Católica. Então, quem mora ali mora, vamos dizer, de graça. Tem a ajuda do governo. Mas se você deixar de ter ajuda do governo, você perde uma casa. Você perde a sua casa, você perde onde você mora. Então, aquela velha coisa, né? Eu te dou casa, comida, roupa lavada e um salário, mas você tem que fazer tudo o que eu quero. Você não pode dizer não.
Então, nesse caso, a família Hollande, que já estava ali acostumadíssima, estava o pai e a mãe da Emanuela, ela tinha, se não me engano, são quatro filhos, é o Pietro, que é o mais velho, tem duas moças e seria, a Emanuela seria, não a quarta filha, porque acho que chama mais nova, mas seria um dos quatro filhos do casal. Ela tinha 15 anos e naquele dia fatídico, no dia 22 de junho, ela vai para sua aula de música como sempre fazia, uma aula de flauta. A poucos metros ali, não era tanta distância, então uma boa, né? Andar por Roma não é nada chato. Só que naquele dia estava muito calor, estava muito quente, estava 37 graus, era uma coisa assim, porque ali é muito perto também ali, tem o calor do deserto da África, sobe muitas vezes e ali é literalmente infernal quando está muito quente. Inclusive tem uma coisa triste, porque ela pede para o irmão mais velho dela, para o Pietro, uma carona. Ela fala, pô, tá muito calor, me leva de carro até a escola lá de música, vai. E ele fala, ah, não, filha, tenho mais coisa para fazer, coisa de irmão. E ela fica meio brava, sai e bate a porta. Essa foi a última vez que o irmão a viu e o deixou muito marcado. E eu entrevisto há muitos anos familiares e quando acontece aquele último dia do encontro, e você não sabe que você nunca mais vai ver a pessoa, porque a gente não sabe que você pode morrer daqui 2 minutos, porque se a gente parar para pensar que a gente pode morrer daqui 2 minutos, a gente vai falar, para que eu pago conta? Não é? É verdade. Gente, se você viver esperando a morte, você vive a vida pensando, vou morrer mesmo? Então ninguém fica nessa divagação do... Você não vive com a morte do seu lado. Mas você sabe que qualquer hora você pode morrer, mas isso não entra no dia a dia. E essas famílias, essas pessoas que têm esses últimos encontros, esses últimos momentos com alguém que nunca mais vai voltar, ou nunca mais vai ser visto vivo, ou que vai passar por um crime muito terrível, essas pessoas que não fizeram, o último desejo, ou que brigaram, uma discussão boba que teve do dia a dia, elas ficam muito marcadas. A vida delas deixa, carrega-se uma culpa, uma corrente de culpa tão grande. Tão grande, você percebe claramente isso no irmão da Emanuela. Ele tem aquela culpa de não ter levado ela para a escola de música naquele dia. E se eu tivesse levado? E se? Eles vivem no e se. E como eu sempre falo, a vida não tem realidade paralela. Não adianta a gente tentar ficar imaginando e se... Porque e se nada, né? E se pode ter nada. Pode ter tudo. Se você tivesse levado, talvez você tivesse morrido junto. Se você tivesse levado ela até lá, você tivesse batido o carro. Se você tivesse levado até lá, ela teria desaparecido. Porque talvez essa mudança de atitude sua não mudasse o destino que vinha pela frente. Até porque, eu vou entrar depois, por que a Emanuela teria sumido? Ela ia sumir. Então, se ele tivesse levado ou não, ele só não teria essa culpa dele, de ele não ter realizado o último desejo dela. Mas ele não teria mudado o desfecho da história. E a história acontece. No dia 22 de junho de 1983, a Emanuela foi para sua aula de música, faz aula de música, sai dessa escola, lindíssima, por sinal, bom, o que não é bonito em Roma. Ela sai, liga para sua casa, e eu pergunto se é ela mesma, fala para a irmã, que um homem, uma BMW verde, a convidou para vender produtos da Avon. Eu fiquei pensando... depois até li em outros lugares para pesquisar que ela teria dito, inclusive, que ela ia fugir de casa e que ela voltaria só para o casamento da Bárbara, de uma das irmãs dela, para não se preocupar, que ela ia viver de venda de produtos de Avon. Eu não lembro de ter visto isso na série, eu vi só na pesquisa. Para mim é tudo muito estranho, porque... Se ainda fosse o maníaco do parque, que convidava as meninas, as mulheres, as suas vítimas, para serem modelos da Avon, é uma coisa, você vai na vaidade, mas uma menina que não tem problema de dinheiro, ela vive muito bem, o apartamento dela é excelente, ela está dentro do Vaticano. Faz aula de música 3 vezes por semana naquela escola, que, né, aquela escola. Então, uma menina de 15 anos, por que ela está precisando vender... O que a faz querer fugir de casa, se isso existiu? Não fica muito, porque no documentário não entra muito também como era a relação dentro da família. Fala-se que era uma família ok, normal, sem grandes disrupturas. Mas eu fico imaginando, sei lá, meu irmão me ligava e falava, você tá louco? O que você tem? Quem é você? Qual é o seu nome? Me dê agora indicações que você é você. Porque não tem lógica. Agora a irmã aceita, daí a irmã marca, então eu vou te encontrar numa ponte, chega nessa ponte, o menino não aparece, óbvio.
E ela simplesmente desaparece. Eu fico com essa pergunta, mas por que o negócio da Avon e todo mundo aceitou? Não temos a resposta. Se você tiver, escreve aí no comentário que eu vou ver. Aí ela some. Os pais começam a busca, tem um tio que vai buscar por Roma inteira, não acha, faz todos os trajetos que poderiam existir e tal. Eles vão à polícia, e a polícia fala o quê? Tem que esperar 24 horas, sei lá. E, gente, olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Quando a polícia não tá afim de trabalhar, meu amor, não é idioma que vai mudar. É uma questão policial. Aí, simplesmente, a polícia não faz, não abre o boletim de ocorrência de desaparecimento. Essa ausência do trabalho da polícia imediata é um problema, porque quando a pessoa desaparece, e ela tem um modus operandi de ser, já, eu vou explicar de novo, eu acho que sempre vale, porque você pode ser a primeira vez que você está me ouvindo falar disso. Não existe, tá? Vou fazer até de Brasil aqui. Não existe esse papo que tem que esperar 24 horas, 48 horas para dar queixa de desaparecimento. Isso não existe. O que existe é o seguinte, se eu, por exemplo, eu sou uma pessoa, hoje eu estou um pouco mais demorado, mas eu sou uma pessoa que se você me manda um WhatsApp, eu respondo na hora. Se você me liga, eu atendo. Tem um povo que eu conheço, por exemplo, que você liga, não atende, que você manda WhatsApp, só te responde dia seguinte e tudo mais. Então, o meu modus operandi de ser, na minha existência humana, se eu sumir em uma hora eu estou sumido. Por quê? Eu ligo, o Beto não atende. Eu mando WhatsApp, o Beto não responde. Não é o Beto. O Beto responde rápido. Então, eu já tenho, a pessoa que já me conhece, sacou que aconteceu alguma coisa comigo. Imediatamente tem que ser feito o boletim de ocorrência. Imediatamente tem que ser feito as buscas. Até porque quanto mais rápido a polícia agir, mais possível de se encontrar. As 48 horas são sempre muito importantes. As primeiras 48 horas. Se você tem o hábito, se eu fosse essas outras pessoas que eu conheço que não respondem, eu mesmo não vou ficar preocupado se ela se desapareceu, porque é do jeito dela. Talvez eu me preocupe daqui 2 dias, né? Porque, pô, não me respondeu o que aconteceu. Também não demora 2 dias. Então, você tem que levar qual é a forma de a pessoa ser para ela já estar ou não desaparecida. Naturalmente, quando uma pessoa vai à delegacia fazer uma queixa de desaparecimento, a pessoa já saiu do modo dela, de ela ser. É isso que eu nunca consigo entender. Por que que a polícia ainda faz esse tipo de coisa? Isso se chama preguiça. Preguiça. Porque quando você faz, inclusive, boletim de ocorrência, você trava o CPF da pessoa, a pessoa fica congelada. Isso força, inclusive, de a pessoa aparecer. Entendeu? Então, isso me dá uma preguiça dessa coisa, dessa polícia preguiçosa. Falei preguiça 2 vezes na mesma frase para dizer que é muito chato esse tipo de coisa, principalmente para quem está precisando da ajuda da polícia. Tanto que só é reportado, só é feito depois, lá no dia 23, 24, que é feito mesmo o boletim de ocorrência. E é feito. Só que tem um detalhe. É uma menina do Vaticano. Pra vocês terem uma ideia, esse é o único desaparecimento do Vaticano, da história do Vaticano. E o Vaticano, minha filha, lá de trás, porque São Pedro, quando vai lá e funda, blá, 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 nunca ninguém desapareceu. Nunca ninguém do Vaticano desapareceu. Só que o Vaticano, inclusive, vira e fala, olha, mas isso não é um crime feito aqui no Vaticano. Ela não sumiu no Vaticano, ela sumiu em Roma. Tudo bem que são 3 quadras. Mas ela sumiu em Roma. Então quem tem que investigar? A polícia romana, a polícia italiana. Não é a polícia do Vaticano. Então, em princípio, a polícia do Vaticano fala, não posso fazer nada, não tenho culpa. Ai, ai, ai. E aí começa uma série de coisas. A família que não encontra coloca, inclusive, fala com um jornalzinho local ali que dá o desaparecimento e põe um telefone. Ah, é uma loucura de ligação, né? E numa dessas ligações, que muita gente é tarada nessas coisas, eu não sei porquê, para de atrapalhar quem está precisando de ajuda. Para, não liga. Se você não tem informação, não liga. As pessoas gostam de aparecer, gente parecida. Põe uma melancia na cabeça e sai na rua. Vai todo mundo te olhar. Para de importunar quem está precisando de ajuda. Numa dessas ligações, tem uma específica. Que essa chama a atenção. É um cara com um sotaque americano falando italiano, e eles têm gravado isso, porque a polícia pede para gravar, inclusive. E tem essas fitas, você ouve. E é um cara com sotaque americano falando que o sequestro da Emanuela era ligado ao cara que tentou matar o João Paulo II, o Papa à época também, em 1981. E que ele queria trocar a Emanuela Orlandi pelo atirador do Papa. Começa a ter uma lógica. Ele pega uma menina do Vaticano para trocar pelo atirador do Papa.
A pergunta que você deve estar se fazendo, que é a que eu fiz do começo ao fim do documentário, o documentário é excelente por causa disso, e mostra que a pergunta que todo mundo se faz o tempo inteiro é: por que sequestraram a Emanuela Orlandi? Porque essa moça, especificamente, ela não era milionária, ela não era filha de artista famoso, ela não era da família do Papa, ela era uma moça boa, assim, de família boa, que trabalha para o Papa, mas em serviços burocráticos, ela não faz parte do clero em si, não tem um tio arcebispo pesadão que pode virar papa, ela não tinha qualidade financeira ou social para ser sequestrada, no seguinte sentido: vai sequestrar ela para pedir dinheiro, por quê? O pai dela não tem. Né? E por que ela? Essa é uma pergunta, minha filha, que vai com a gente e vai com a gente. Eu acho que tem uma resposta, a mais possível, mas a gente vai falar mais para frente. Com esse advento desse americano, começa-se uma caça ao que vai ser feito. Por quê? Afinal de contas, ele está pedindo a troca de uma moça de 15 anos pela vida dela em troca da libertação de um cara que tentou matar o Papa. Vai se entrar num acordo ou não? E ele fala: vocês têm 20 dias para resolver, porque se não me dá o cara, eu dou cabo dela. Tchau. Essa menina não vai me tocar flauta. Inclusive, nas minhas pesquisas também, que eu também não lembro de ter visto um documentário, porque tem um momento ali do documentário que você fica meio perdido. Natural, o documentário é excelente, é que você fica perdido porque é muita informação. Teria se feito, inclusive, uma linha direta com um secretário importante do governo para ter a negociação desse americano com ele. E eles fazem mais de 16 ligações, mas não entram num acordo. E acaba. A família sai à rua, faz cartazes, faz pedido, implora, vira matéria em todos os lugares da Itália, e passa-se a ter uma comoção internacional por conta de esse sequestrador com sotaque americano. E vamos lembrar que os Estados Unidos não é um país tão católico assim. Solicitando a troca de uma menina do Vaticano pelo assassino do Papa, então aí já cria-se uma notícia internacional e começa ali em 1983 a tomar proporções maiores. Só que acaba. Simplesmente os dias passam, o cara não é solto, o próprio assassino do Papa fica gritando, assassino não porque ele não matou, né? O próprio atirador do Papa fica gritando que ele não quer aquilo, que ele está em paz com a família Orlandi, que ele torce para que a menina seja solta. O Papa só vai se manifestar em julho, pedindo a soltura da menina, mas ninguém mais sabe se ela está viva ou não. João Paulo II faz, que ele fazia sempre ali aos domingos, ou na praça ali do Vaticano, ou no lugar lá de férias dele, umas missas pela janela. E aí ele pede pela soltura da menina e também uma história. Ele reza também pelo atirador dele. Inclusive, tem um ponto importante aí, por quê? Eu vou falar das teorias mais pra frente. Por que que essa é uma teoria que pode ser real? Tá? Mas é mais pra frente que eu vou falar das teorias. E os anos vão passando, e as coisas vão acontecendo, a história vai morrendo. Porque uma história que não tem mais notícia, ela deixa de ser notícia. O próprio Vaticano já não queria mais tanto assim que conversasse, inclusive pelas teorias de investigação que vão ser vistas mais tarde. E os anos vão indo. Só que muita coisa vai acontecendo, principalmente numa história que tem tantas possibilidades de ser, sempre vai ter alguém querendo reabrir o passado, esses arquivos. Né? Em 2008, aparece uma possibilidade de começar a se entender o crime, o caso. Porque, afinal de contas, a menina estava viva ou morta, ninguém pode afirmar que ela estava morta. Tem uma máxima que diz: se não há um corpo, não há homicídio. Mas Elisa Samudio que o diga, né? O outro lá foi preso por um corpo que nunca apareceu. O Bruno, né? O goleiro. Mas em 2008, um jornal ali importante da RAI recebe uma ligação de um cara falando assim, dá uma pista de que tal pessoa poderia te solucionar. Vai numa igreja e dá uma olhadinha no nome que está ali, sepultado nessa igreja. Quando essa jornalista chega, esse nome nada mais era do que um dos maiores mafiosos da Itália. E tem um detalhe importante: você, para ser enterrado dentro de uma igreja, principalmente na Itália, você tem que ser ou da igreja, ou ter feito serviços de ordem de grandezas absurdas para ajudar a igreja.
Pô, meu cara é um mafioso. Morreu, tinha morrido com um tiro lá de mafioso matando mafioso. O que ele fez de bom para... Que papo? Por que esse mafioso estava... Por que ele fez tão de bom para o Vaticano ao ponto de ele ser elegível a ser enterrado dentro da igreja? Então, é o que essa jornalista... Essa é uma grande pergunta que ela faz, uma ótima jornalista. E ela descobre que ele tem uma amante ainda viva. E nessa coisa ainda fala da amante. E dá um endereço, ela acha. Bom, o jeito que ela entra, eu não vou nem contar pra você ver a série, porque eu não vou ficar contando spoiler de tudo, porque tem spoiler, gente, óbvio vai ter spoiler, meu amor, porque não é spoiler, é história. Se você botar Emanuela Orlandi, você vai ler toda a história dela. Então, é que ali tem detalhes tão interessantes de como foi amarrada a edição, que eu não vou contar como é que ela chega até essa nova testemunha tão interessante, que é a Sabrina Minardi, que é a amante, que era amante, que era namorada, podia ser amante, porque eu acho que ela era casada, amante do mafioso que está enterrado. Essa Sabrina Minardi, que é a amante, revela para a jornalista, que foi durante um ano conversando, checando, rechecando, as informações. Ela conta uma das teorias que eu adianto agora, que é quem sequestra a Sabrina, quem sequestra a Emanuela é um cara ligado a ele, a esse mafioso, mas existe um motivo. Ele, inclusive, ela vê essa BMW chegando verde com a Emanuela. A Emanuela é levada para uma casa que ela tinha de família, ela, a amante, a 50 quilômetros de Roma, fica dentro de um quarto, onde ela é drogada o tempo inteiro por uma enfermeira, corta o cabelo da garota, ela fica lá durante uma semana, daí ela sai de lá e vai para um porão de um prédio lindíssimo, por sinal, em Roma, que a Sabrina acompanha e vê. Inclusive, tem uma ligação que chega para a família dela, com a Emanuela, a menina desaparecida, falando. A família diz que é a voz dela. E ela teria sido gravada nesse porão, que não foi periciado. Gente, tem perícia, tem nada, tá? Porque vamos lembrar, o crime foi em 2003, só em 2008 que essa Sabrina aparece. Então, aquele porão de que um dia foi, deixou de ser, né? Dentro desse prédio. Mas a Sabrina conta detalhes do que aconteceu. E ela conta que depois tem um dia específico que ela leva, junto com esse mafioso, a Emanuela até encontrar um padre, que estava vestido de padre, numa Mercedes preta, dentro da área do Vaticano, para entregar essa menina para esse padre. Então essa Sabrina Minardi, ela traz detalhes importantes sobre a Emanuela. Mas existe sempre uma desconfiança, principalmente quando você é um jornalista, do quê? Se a pessoa está me trazendo informações reais ou ela está querendo aparecer? Essa pessoa está me contando o que ela realmente sabe ou ela está encobrindo coisas? Então você tem que checar. E é difícil checar essa história. O cara morreu, mafioso. A menina não apareceu. A casa não dá para periciar. Então você tem que acreditar na versão dela. Ela realmente foi amante desse cara. Ela era conhecida. Ela saía em foto com ele em tudo que era lugar. Então assim, ela realmente era amante dele. Ela realmente pode ter visto tudo isso. Mas ela viu tudo isso por conta de ela realmente ter encontrado com a menina, ou ela soube de alguma coisa e inventou uma história? Fica um pouco no ar essa indagação. Ela realmente tem ou não tem todas essas informações? Mas a informação que ela traz é que a menina foi levada de volta para o Vaticano. E para um padre específico. Em 2013, um cara chamado Marco Assitti... Ai, essas pessoas... Ele quer, porque quer ter sido o cara que sequestrou a Emanuela Orlandi. Então ele abre um fuzuê. Tem uma outra menina que sumiu à época também, a Mirella Gregori, que ele dizia que aquilo que ele tinha inventado, ele fala, eu sou a pessoa que criou todo o sequestro da Emanuela Orlandi. E ele dizia que ele sequestrou também essa Mirella, que os dois sequestros teriam sido juntos. E que ele seria o tal do americano falando ao telefone. Ele passa, inclusive, por perícia psiquiátrica. O psiquiatra excelente que aparece lá, ele fala o seguinte, esse cara é um narcisista egocêntrico com pitadas de psicopatia.
Ele quer aparecer, ele quer ser o centro da atenção, porque o tempo inteiro ele pega o caso da Emanuela para ele aparecer. Só que ele diz, nem tudo que ele fala é mentira, mas muita coisa que ele diz é. Então o que, que é mentira? Eu falo, mas ninguém periciou a voz dele com a voz do americano que está na fitinha? Não, gente, a polícia não periciou. Mas a equipe de gravação do documentário periciou. E aí é muito interessante, por quê? Ele diz, ele não é o americano que ligou no caso da Emanuela. O primeiro americano. Descobre-se nessa hora da perícia que tem dois americanos que ligam. Um é o primeiro cara que fala, se não entregar o atirador lá do Papa, beijo, tchau para Emanuela. E ele liga de novo. Tem um segundo americano. Esse segundo americano pode ser ele. Ele pode estar ligado, de fato, com o desaparecimento dessa tal Mirella Gregori. Essa tal feia. Ele pode estar ligado, de fato, ao desaparecimento da Mirella Gregori. Mas não da Emanuela. Tem até um embate interessante entre o irmão da Emanuela, Pietro, e esse cara, que foi televisionado, porque tudo vai virando, né, reality show. Foi televisionado e é muito bom, assista para ver, eu não vou também contar detalhes, como que o Pietro derruba e mostra que ele está mentindo, que ele só quer o quê? Aparecer com o desaparecimento da irmã. No meio disso tudo também, tiram foto de uma menina em Londres, que dentro de um convento, e acham que é em Londres não, em Luxemburgo. Londres é outra história. Que ela estaria em Luxemburgo e que ela vai fazer os votos e ela não lembra o dia da vida dela. Eu não entendi por que não pediram uma outra foto. Eles pegam o avião, o filho, a mãe, o pai, correm para Luxemburgo. Chegam lá e não é a menina. Mas não dá para ter feito teste de DNA antes, já tinha tirado foto. Eu não teria pegado o avião assim, não. Eu já estaria bem mais duro na queda, porque tanta, né, tanta gente vai aparecendo. Porque quando uma pessoa desaparece, outras pessoas estão desaparecidas, querendo encontrar os seus. Então elas podem achar, inclusive, que são aquela pessoa. E eram pessoas que procuravam família mesmo. Outras são pilantra também, que quer o dinheiro, né? No caso, ali não era a Emanuela de fato. Em 2012, tem aquele vazamento de arquivos do Vaticano. Que o Vaticano tem lá uns arquivos que, olha, sinceramente, acho que tudo tinha que ser aberto, porque isso é de interesse mundialmente público. Né? Vamos com a gente. Por que que só alguns padres podem saber? O que que tá escondendo aí? Ué? Porque Deus não é para todo mundo? Deixa esse papel aí. Que papo é esse? Esse jornalista, que é um dos responsáveis pelo vazamento, que o sobrenome dele é Fittipaldi, ele consegue, com as fontes dele, escuta, a menina aí, a Emanuela, tem a ver com essa história? E aí, ele consegue, com essa fonte, um papel que é discutível. É de lá mesmo, não é? Porque é uma fonte dentro do Vaticano pesadíssima. Então, quem é essa pessoa? Né? E ele, nesse arquivo impresso que ele consegue, é uma folha de cinco páginas se referindo a 197. É um resumo das 197 páginas que você não tem acesso. Onde se detalha ali, tudo que o Vaticano gastou para manter a Emanuela Orlandi. Viva! Ok? Viva! Ela teria sido mantida pelo Vaticano na Inglaterra, até um ano específico. E não, acho que é 2013. E não se sabe o que aconteceu com ela depois. E aí vira um escândalo, porque aí você tem papéis que podem e devem ser realmente do Vaticano, confirmando que eles, inclusive, investigavam o caso, que eles falavam que não, porque isso é um problema da polícia romana. Um outro padre aparece no meio disso tudo e fala, Emanuela foi sequestrada há muitos anos para participar de umas orgias que existem dentro do Vaticano. E depois foi morta. Que está dentro de uma das teorias que a gente vai falar daqui a pouco, que podem ser relacionadas a Emanuela. E aí, com esse papel, fica-se comprovado, se for realmente o Vaticano, porque o Vaticano não assume o Vaticano, claro, né? Porque casa com uma outra coisa. Quando o Papa Francisco assume a família Orlandi, que já tinha recebido visita do João Paulo II, acho que do Bento também, quando o Papa Francisco assume em 2013, eles vão conversar com o Papa, e tem inclusive a cena gravada de eles conversando, porque eles se tornaram uma família importante dentro da Itália por conta desse crime. O Papa Francisco vira e fala assim, Emanuela está no céu.
O irmão dela fala: Eu tenho esperanças de ainda abraçar a minha irmã viva. E ele responde: Emanuela está no céu. Para meu entendedor, uma palavra, uma frase dessa basta. São quatro palavras, como ele diz, né? Como que o Papa sabe que Emanuela está no céu? Ela desceu para conversar com ele? Ou ele tem informações de dentro do Vaticano? É uma ajuda, é o máximo de ajuda que o Papa Francisco pode fazer, porque ele parecia ser uma pessoa, quando entrou, que ele ia abrir mais os porões do Vaticano. Mas isso não está acontecendo. Será que é o máximo que ele pode avisar? É sua irmã morreu, reza aí por ela? Não sabemos. Em 2019, aí ele contrata uma advogada super importante, que é a mesma daquele jornalista do vazamento dos arquivos do Vaticano, que inclusive inocenta o Fittipaldi, esse jornalista, e um outro também envolvido. Ela entra no caso via família, Orlandi. E ela recebe uma carta com uma foto de um anjo falando: Se você quer saber o que aconteceu com a Emanuela, olha para onde esse anjo está olhando. Uma coisa assim. Esse anjo é a tumba de um cemitério dentro do Vaticano. Ali dentro. Um cemitério pequeno. E ela pede para o Vaticano para abrir e exumar o corpo. Ah, inclusive o corpo do mafioso também é exumado, porque achava que ela podia estar dentro do caixão. Ali não estava. E ela esperando já o Vaticano falar: Não vou abrir nada. Tá, menina? Fica aí, eu não vou abrir túmulo nenhum, para de me encher o saco. Não, ela recebe uma carta de volta, simpática, falando: Tá bom, a gente abre. Ah, na hora que falou que abre, não tem nada aí, né, gente? Imagina que eles vão correr o risco. Eles abrem. Esse túmulo é um túmulo de duas princesas alemãs, que elas morreram em 1840 e 1860. E ali deveria estar um corpo bastante já cansado de guerra, né? Mas não tinha nada. Quando abre, não tem nada lá dentro. Tem nada. É um túmulo vazio. É um livro de Dan Brown, né? É um livro de Dan Brown. Até esses enigmas e tudo mais. Ué, mas por que que tá vazio esse túmulo? O que aconteceu? Na série, eu não vi essa explicação. Eu achei nas minhas pesquisas. Essa ossada dessas duas princesas, essas ossadas foram encontradas depois dentro de uma igreja. Porque tinha tido anos antes, eu acho que, se eu não me engano, nos anos 70, teve uma reforma ali perto do cemitério. E este túmulo foi mexido. Então eles mantiveram a cripta, que é um túmulo com esse anjo, mas tiraram esses ossos. Os ossos foram encontrados depois e foram analisados. Esses ossos são muito mais velhos do que seria a Emanuela Orlandi. Então realmente não são os ossos dela. E aí fica sempre a pergunta. Por que Manuela? O que aconteceu com a Manuela? E será que um dia vai ter fim essa história? Eu aprendi nos meus anos de vendo coisa criminal que você um dia pode ter fim de todas as histórias. Porque você não enterrar os seus mortos é impossibilitar as passagens. E é muito, muito delicado isso, porque as pessoas ficam presas numa esperança. Às vezes pode acontecer e pode não acontecer. Só que a ausência do sim e do não te faz sempre se agarrar ao que você mais quer. Então você não anda, você não se desenvolve. É real isso. Então é uma pena também isso. Mas, então, se vai acontecer um fim, eu começo pela terceira pergunta. Acho que pode. A segunda pergunta se entrelaça com a primeira. Por que a Emanuela Orlandi? Por que essa menina especificamente? Dentro das teorias que foram criadas ao longo de todas essas décadas, a primeira é que realmente, vamos partir de que aquela ligação do americano, aquela primeira, é real. E eles queriam a libertação do atirador do Papa. Eles não liberaram o atirador do Papa, eles mataram a menina. Tem uma lógica dentro dessa história. É possível, porque na época, inclusive, o mundo estava dividido pela Guerra Fria. E o Papa tinha ido à Polônia. Quem não sabe, a Guerra Fria, a gente básica, fazendo bem básico, plot assim, ó, desse tamanho. O mundo estava dividido entre comunista e capitalista. É um pouco mais profundo que isso, mas era assim que era. Você tinha o lado da União Soviética, você tinha o lado dos Estados Unidos, você tinha o oriental ali, o China, tal, o pessoal mais ali, e o ocidental, tanto que a Alemanha era dividida em dois. Isso foi depois da Segunda Guerra Mundial com Hitler, quando os aliados ganharam a guerra, dividiram a Alemanha na parte de cada um. E os aliados eram a Rússia, Estados Unidos, França, Inglaterra. E aí,
se dividiu assim o mundo estava dividido dessa maneira. E o Papa João Paulo II era da Polônia, país esse ligado ao universo soviético, comunista. O comunismo tinha como uma das principais bases a morte da religião. Assim, você não tem uma dominação via espírito e alma e fé, você só tem a dominação via o serviço mesmo. Ele foi escolhido como Papa exatamente por ser, inclusive, polonês, porque é um país grande, importante ali naquele monumento, naquele universo. E o Papa, tanto que durante a Guerra Fria, você tinha dois grandes rostos, vamos dizer assim, dos anos 80, era o Reagan e o Papa João Paulo II. Eram a Liga da Justiça contra os comunistas. Então, o Papa João Paulo II encabeçou muito, inclusive, essa doutrinação pela fé para sair do comunismo. E ele vai à Polônia no dia 21 de junho de 1983. Foi uma colossal. Eu vi o Papa aqui no Brasil, primeira vez que ele veio, eu vi. Passou o carro e estava assim com a bandeirinha. Entendeu? Era desse tamanho. Ah, ele era uma celebridade, ele era um Papa pop. Ele era uma Madonna dos Papas. Simpático, parecia bastante e tal. Ele veio depois também, né? Ficou cantando lá com a Fafá de Belém. Quando o Papa vai para a Polônia, ele dá uma provocadinha, inclusive, nos soviéticos. A Emanuela, ela é sequestrada no dia 22. Porque, inclusive, se dizia que esse atirador, que ele mesmo fala isso, esse atirador do Papa de 1981, ele seria cria da KGB, da Rússia. Que a Rússia que teria tentado matar o padre. Porque tem, quando você não tem a verdade, você tem um monte de teoria. Vários grupos terroristas tentaram se apropriar do sumiço da Emanuela Orlandi, até mesmo para aparecer e se vangloriar um em cima do outro. Tem o próprio atirador do Papa, anos depois, falou que a Emanuela estava ligada ao desaparecimento dela ao grupo extremista jovem turco, que ele era turco. Então, assim, vão se criando teorias. Então, uma delas é que realmente essa menina foi sequestrada por ser do Vaticano e para provocar o padre, o Papa. Mas daí você pergunta, mas por que ela? Só tem ela. Não era mais fácil sequestrar um arcebispo? Ah, não, se sequestra uma menina de 15 anos, ela fica mais com a cara da virgem, triste, que vai morrer. Pô, será? Lógico, mas por que ela? De novo, ela não tem um tio, ela não é sobrinha do Papa, ela não, a menina mora lá bem, um ótimo apartamento. Mas ela é filha de funcionário público do Vaticano. Ela não... Por que ela? Porque ela é do Vaticano. Tá, então não porque é a irmã dela. Por que não sequestraram dentro do Vaticano e sequestram em Roma? Não seria muito mais fácil ela assumir dentro do Vaticano? Se tem esse jogo político todo, todas as manobras, todas as ações, elas são pensadas para que cada coisa tenha um significado muito forte. A segunda teoria, que também é possível, e é boa a teoria, só que, de novo, para mim não cola porque é Manuela, a máfia italiana usava um banco específico para fazer lavagem de dinheiro. Esse banco fazia um fundo de investimentos que tinham pessoas normais e a máfia. Esse dinheiro era jogado, todo esse fundo era jogado via o Banco do Vaticano, que são outras leis, então ele investia, esse banco investia no banco num outro fundo do Vaticano. O Vaticano jogava todo esse dinheiro para os paraísos fiscais. Esse dinheiro era limpo, voltava para o Vaticano voltava, entregava o dinheiro para esse banco na Itália, que dividia de novo e limpava o dinheiro dos mafiosos. Ok? Esse era um bem bolado lá deles. Esse banqueiro vai à falência. Só que tinha dinheiro dos mafiosos com o banco do Vaticano, que espertamente fala, bom, se não tem mais outro banco, beijo, adoro esses dinheiros aqui. E os mafiosos ficam loucos da vida. Esse sequestro da menina seria para o Banco do Vaticano devolver o dinheiro dos mafiosos. Ok, mas por que não sequestra um arcebispo, um cardeal, o sobrinho do Papa? Porque essa menina? Por que alguém vai dar dinheiro por causa dessa menina? E a Sabrina, aquela amante do mafioso, que entrega a menina para um padre do Vaticano, uma das possibilidades é que eles entraram no acordo e eles devolveram a menina para o padre e o padre devolveria. Mas ela pergunta, inclusive, mafioso, por que você está me botando nessa confusão? Essa menina é Emanuela Orlandi. Ele fala, meu amor, é tudo um jogo de poder. E aí a gente entra numa terceira possibilidade, que é a seguinte.
Uma amiga dela, inclusive, da Emanuela, que demora pra aparecer, eu falei, mas ninguém vai entrevistar amigos dela pra saber dessa menina? A menina tinha 15 anos já, tem um namorado? Cadê esse namorado? Cadê os coleguinha? Tem coleguinha chata? Não, ela tinha coleguinha. Só que essa amiga dela só resolve falar agora. Ela aparece. E ela conta que a Emanuela tinha falado pra ela, inclusive antes, que tinha um padre que ela estava andando pelos jardins do Vaticano, e um padre tarado ficou olhando pra ela. E aí você que fecha, porque é uma coisa assim, essa menina foi encomendada o desaparecimento dela porque alguém que quer ela. Aí é a minha opinião, que eu acho que tem lógica. Tem uma teoria que eles até falam na série, mas eu sempre esqueço o nome, que é Navalha, não sei das quantas, que é a verdade é a história mais possível. E para mim a história mais possível é que esse padre safado viu essa menina pelos jardins do Vaticano, se encantou e orquestrou o sequestro dela para orgias que devem acontecer ou aconteciam naquele lugar que ninguém sabe o que tem lá dentro. Só tem um monte de jovens fazendo o quê com aquelas batinas? Estão jogando bocha? Estão jogando xadrez? Né? Tanto que olha o que tem. Gente, eu posso falar um pouco, porque eu fui batizado em igreja católica, estudei em igreja católica a minha vida inteira. Tem igreja no sítio dos meus pais, então, sabe, lá, sacramentada da vida. Só que eu não sou, eu sei ver as coisas que acontecem, né? E não estou falando da fé, estou falando do homem, que é muito diferente. Não estou falando de que a igreja não pode ter, quer Jesus, fica com Jesus, fica com o santo, eu adoro os santos também. Mas, vamos lembrar que a igreja é feita por homens, principalmente por homens mesmo. E aí, você tem onde tem psicopata também, gente, onde tem poder. Qual é um dos poderes que mais existe? É o poder da religião. Ué? Vai negar? Quer negar, nega. Mas não é, fecha o olho, mas eu não fecho. O que acontece? Esse sequestro deveria ter sido orquestrado por esse padre tarado que quis pegar a Emanuela. E aí você tem uma lógica. Porque todas as outras teorias podem ser boas, mas por que a Emanuela? Mas por que essa menina, meu Deus do céu? Porque estavam de olho nela. Por quê? Queriam saber onde ela ia, saber onde pegar ela, saber que ela saia da escola de música. Ela vai até uma escola de música. Não pegaram ela no caminho saindo da casa dela. Eles já sabiam o horário que ela saía. Eles sabiam que essa menina voltava a pé ou de ônibus. Por que aquele dia? Não sabemos. Pode ser que o patarado não aguentasse mais a taradice dele, ele queria logo. Combina com o mafioso ter feito o sequestro dela, ter drogado ela e preparado ela para o que o padre quisesse fazer, porque aí será que esse padre não tinha ligação com o Banco do Vaticano e devolveu o dinheiro desse mafioso? Aí essa trama, se para mim ela fica mais correta, ela tudo se encaixa. Todas as outras eu falo, tá, mas e por que isso? Por que aqui? Essa, todos os porquês são respondidos. Se ela está viva ou morta, só o tempo dirá. Eu, nessa hora, eu pego o padre o Papa lá Francisco falando, ela está no céu. Ela deve ter morrido, porque essas pessoas usadas para esse fim não podem ter voz e não podem contar o que aconteceu. A não ser que consigam fugir. Então elas são usadas no período que eles querem usar, porque essas pessoas elas são más e elas não têm paixão, elas têm só tesão. E o tesão uma hora acaba. E aí o tesão que estava por essa vira por outra. E essa que foi usada não pode mais falar. Então eu acho, dentro dessa narrativa, que a menina não deve ter durado. Pode ser que aquela papelada lá, encontrada com os valores gastos por ela, sejam reais, ela foi mandada para Londres, para um lugar ali, que eles até acham lugar, é um lugar dos padres lá, ligados à Igreja Católica, e lá ficou e chegou um período que falou, pode dar cabo dela, porque não serve para mais nada. Infelizmente, é gelado o que eu estou falando, mas é assim que essa gente nojenta pensa. Triste, mas real. A série da Netflix tem 4 episódios, de 1 hora cada. Eu maratonei um dia. O diretor dessa série é do Don't Fuck With The Cats. É que eu acho até hoje a série, eu vou falar dela, porque eu vou rever essa série só pra falar dela. Uma série, sei lá, acho que de 2020, fantástica, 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 e é do mesmo diretor. E esse diretor, ele fez um trabalho primorosíssimo nessa série. É uma aula de série documental boa.
Tem ganchos ótimos para os próximos episódios, tem revelações, tem explicação. A edição é um primor, é um fantástico. Eles criaram uma linguagem de arte com Google Earth, digitando, que eu vou dar uma copiada, porque é muito boa, muito criativa. As entrevistas são fantásticas. Tudo. A série é absolutamente perfeita. Você vê assim. E ela é reveladora, ela toca em pontos delicados com muito mais sutileza que eu toquei aqui, mas toca, não tem medo de falar. Uma pena que o Vaticano, mais uma vez, falou que não queria participar, porque seria uma chance, inclusive, de eles se aproximarem do ser humano, né? E mostrarem que eles também são pessoas que erram, e se erraram, quem foi que errou, e a família ter um pouco... E cerraram contar quem errou e que essa pessoa pague. Claro que toda uma congregação não tem que pagar pelo erro de um idiota. Mas você manter o idiota dentro da sua congregação faz com que ela se contamine. E aí, aos olhos daqui de fora, todo mundo acha que é uma coisa só. Mas é a consciência de vocês, não é minha. Eu vou lá no Vaticano, eu entro na igreja, tiro foto e ó, vou embora. Eu entro na igreja, faço, tiro foto... Faça uns pedidinhos e vou embora. Quem está lá dentro e vai pagar pelo olhar ruim que está cada vez mais se tendo são quem tá, as pessoas que estão lá dentro. Não adianta. A se modernizar não é só pôr luz elétrica. Se modernizar é se entender humano também, né? E essa família merecia ter uma resposta. Todas as famílias merecem. Mas essa, no caso, que é a família Orlandi, que a gente acompanhou e acompanha nessa série, merece. Uma pena. É isso, pessoal. Espero que todo mundo tenha curtido e tenha chegado até aqui. Tem uns making-offzinhos ali para fazer. Vou sair correndo para ver a Odete, que ela está dando uns miados que eu não acho esses miados muito bonitos. Quero saber o que está acontecendo com ela. Muito obrigado. Por favor, não deixe de se inscrever, curtir, compartilhar, ligar sininho, marcar nas suas redes sociais. Seja membro se puder. Se não puder, assista todos os vídeos que já ajuda muito. Indique para os seus amigos. E a gente volta em breve com mais dica de série, filme, livro, podcast, comentado, narrado, entrevista. Todo dia alguma coisa. Tá só um pouquinho, pessoal. Tudo que eu te vi. Fui buscar, né? Porque... Tava no oitavo sono já. Mas vai ter que trabalhar um pouquinho. Liga aqui, papai. Juro, papai. Todo mundo quer ver só a Odete. Se a Odete não aparece, ninguém quer ver nada. Muito baixo. Isso aqui. Baixo demais. Cadê meu caderninho? Tá aqui. Sai daí, não. Odete. Odete, meu amor. Vem aqui. Acho que esse microfone não está bom aqui, hein? Estou com medo de ele. Vamos ver. Será que ele está dando? Será que está dando? Peraí, deixa eu testar aqui. Ah, tá tudo certo com o microfone. Então vamos lá. Muita gente pediu e eu vou começar. Vamos lá. Eu acho que é o forno que tocou. Que depois que eu terminar de gravar, eu vou comer. Então, mas deixa lá o forno. Voltar. Ela foi pra essa aula de. Então ela foi. Ela foi pra aula de música da flauta dela, que era. Eu dei um tempo aqui que eu vou dar um corte, porque eu vou ter que fechar a janela aqui. Por quê? Porque agora o sol resolveu aparecer. Aí fica muito estourado. Ah, melhorou, tá vendo? Tá estourado demais. Então vamos lá, vamos voltar. 1, 2, 3 e...
Isso vai ficar pra meio que off, óbvio. Então. Você é uma pessoa de melancia na cabeça? É. Falta. O que que acontece? Até me perdi. Deixa eu voltar aqui. Pensando. Onde eu parei, velho? Já tá prestando atenção? Tá, o telefone. Aí, obrigado. Então eles vão acontecendo então com o tempo vai tudo acontecendo. Então o que está acontecendo, o que acontece é ótimo, né? Olha, gente, tem um óculos novo que eu comprei, porque o meu verde simplesmente perdi. O meu vermelho eu dei para uma amiga. Ela gostou tanto. Tô tão chateado, gostando daquele óculos, mas eu vou ter outro. Porque eu gosto muito mais dessa minha amiga, ela merecia. Vamos voltar aí. Para esse padre. Entendeu? É uma das teorias. Que eu deixo de fazer esse miado, meu Deus? Tá bem, não. Então essa Sabrina, essa Minardi, saiu em foto com ele com essa... Mas se a menina foi sequestrada em Roma e não no Vaticano, e por que a Isabela? A Isabela, a Emanuela. A outra teoria é que é o seguinte. Eu já dei comida. Esse miado da Odete não pode ser... Será que ela tá com dor de barriga? O que você tem, meu amorzinho? Hein? O que foi, minha filha? Aí, ó. E não tá bem, não. Deixa eu ver lá o que ela tem.